E aí pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho rumo aos 600 mil inscritos. Bora lá reagir à Batalha Prado versus Chamuel. Então bora lá. Do que eu fiz, mata esse cara no jack, uma tarefa tão simples assim, enfim. Sim, Salabim, sabem que eu tô decretando teu fim. Agora contra mim, sabem que você vai ficar assim. Quando pego microfone de verdade, não se esqueça que ele vira uma espada e eu corto tua cabeça e fim. Bravo Quando demais, faço isso de mano. verdade, meu parceiro, você fica perdido. Você pode tentar brincar, talvez inteligente. Traz a chave, eu aluguei um apartamento na sua mente assim. Tu tá vendo, mano, que agora é pior. Tô cantando tipo Belchior. Pega o microfone, cê tá foda, quero ver fazer melhor. Matar o Prado era tarefa fácil. Foi o erro de quem te contratou, porque agora você tomou um murro aqui no prefácio. Deram uma tarefa fácil, só que pro mercenário que é burro. Bravo, você bravo, já vai perder. Sem maldade, tá ligado que eu vou fazer no de RAP. Cê alugou um AP, dentro da minha mente, tá ligado que eu envolvido. E a cobrança do aluguel é as três aldeias que cê perde seguido. Brabo demais, fatado então, de Prado, rapaziada. Faça o que você quiser, que eu dou um pião na sua mente. Quando eu pra frente, você volta de ré.